rough. Salve aí, Danger. PC, mano.
Não, tô de boa, Danger. Eu tô tentando zerar sozinho, mano. Tá ligado? Tentando, né, mano? Não sei se eu vou conseguir. Uns falaram que eu consigo, outros falaram que não. Mas vamos tentar, né? E realmente tem algumas partes que tá bem difícil, olha isso. Consegue? Tu acha que consegue, mano? Uns falaram que nem fudendo eu consigo, velho. Vem muito inimigo, mano. Nossa senhora. Tem certeza? Então tá de boa. Os caras estavam me amedrontando aí. Tu já zerou esse aqui, mano? Tô indo devagar, né, mano? Vou um espaço, volto, vejo o que que tem. Não tô rushando, tá ligado? Zerou? Bastante tempo? Pois é, cara. Dois amigos meus estavam me indicando esse jogo e eu tava meio assim de jogar ele, velho. Mas, gostei pra caramba, mano. Tá porra. Ai, ai, mano, corre, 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 corre. Cadê o bicho, mano? Tinha um bichão aqui, não tinha? Puta, usei sem querer o bagulho. Usei sem querer a cura, mas tudo bem. Não tem problema não. Ganhei um ponto de habilidade aqui, vamos ver. Mano, eu preciso correr bastante, velho. Eu vou colocar mais em constituição, velho. Constituição não, em. Qual que é aqui mesmo? Vagamundos. Tu joga o que mais além desse game? Cara, eu jogo. Geralmente eu jogo um jogo e vou com ele até o fim, depois começa o outro, tá ligado? Eu terminei recentemente os mais recentes foi o. Puta, esqueci o nome do jogo, mano. Ver aqui. O jogo é tão bom que eu esqueci o nome dele, mano. Pera aí. Minha memória a curto prazo é bem, bem ruinzinha, mano. Cadê o sobre, velho? Tudo estúdio de vídeo. Porra, mano, não consigo mexer nessa porra desse notebook, velho. Cara. O The Division, mano. Eu acabei o The Division 1.
Aí eu comecei o Halo Infinite. Só que o Halo, ele. O Halo Infinite tá bem ruinzinho, mano. É repetitivo, jogo cinza, sem graça, tá ligado? A história é boa. E aí eu caí nesse. Nesse aqui por enquanto. Tô relaxado, é que eu sou assim mesmo, mano. Eu falo palavrão e grito e. Normal. Onde é que eu. Ah, eu tava vindo pra cá. Porra, é essa, mano? O bagulho veio do nada aqui. Olha isso, cara. O bicho aparece do nada, velho. Cadê você, arrombado?
Not enough room. Ô, Tetinha, e aí, mano? Jogão sim, mano. Tô gostando, velho. Muito bom. Só tá difícil, mano. Porra. Return safely. Are you after information? I have that as well. Já pegou uma arma, fica embaixo dessas naves. Não vi não, mano. Embaixo das naves. Na real, cara, esse mapa aqui, ó, tinha dois caminhos pra seguir, velho. Eu segui um só, velho. Agora eu não sei se eu preciso fazer o outro lá também. Eu saí aqui, não saí? Meio confuso com o mapa, mano. Pouco não, bem confuso, velho. Às vezes o mapa tem dois lugares para vasculhar. É, eu acho que entrando em uma porta eu fiz os dois caminhos, né?
Ficou aqui, mano, ó. Tem aquele caminho lá da direita, lá, ó. Tá vendo que eu tô na direita, né? Aquele caminho da esquerda lá eu não fiz, ó. Acho que era uma de ir lá, né, mano? Antes de continuar aqui. E onde é essa arma que você falou, mano? Daqui foi de onde eu vim, eu acho. Deixa eu ver. Não, na real, esse caminho aqui que eu não fiz, mano. Eu não fiz sim, eu vim daquela porta ali, ó. Vim daquela porta e caí aqui. Ah, então eu já fiz tudo. Porque eu entrei pela aquela porta de lá, mano. Eu entrei pela porta lá da esquerda lá. Eu já fiz tudo então. Tá de boa. Numa dessas torres grandes tem um enigma no chão. Quando você acerta, ele abre uma passagem onde você enfrenta um boss. E aí, quando termina, você pega uma armadura. E é boa a armadura, mano? Acha que vale a pena ou não? Consigo voltar? Vamos ver aqui. Consigo. Puta, ficou foda que eu descansei. Vai voltar todos os inimigos agora aqui. Numa dessas torres, dessa torre aqui que eu tô. Essa aqui é a primeira torre que eu chego. Ó. Na real, foi a primeira torre que eu cheguei, foi essa aqui. Que não dá para passar. É boa, mas compensa mais para frente. Ah, então eu vou. Sempre é bom uma armadura melhor, né, mano? Qualquer equipamento melhor. Será que eu vou upar meus bagulhos? Deixa eu ver como é que eu tô aqui. Inventário. Um ponto de constituição. Recuperação. Regionalização de vigor.
Aumenta a regeneração para obter Mate, o Tormentador do Defensor. Isso aqui é bom, mano. Vitalidade, mais vida. Mais um pontinho de vida aqui. Salão do Imortal. Eita. Isso aqui é ruim de estar de máscara, né? Você não vê as feições do boneco. Fudeu. Nothing is so easy, human. I did not become undying through charity. I should warn you, the key is not safe. It has led many to untimely ends. Regardless, I offer an exchange, a favor in good faith. There is a world, vibrant, primordial, untouched by the Guarani. Infested by corrupted cattle. These inhabitants revere, above all else, a particular beast. Bring me the beast's heart. And so, wisdom prevails. Enter this water with conviction, child. It is the only true weapon you wield. Não, mano, eu tô jogando pelo PC mesmo.
É pelo Game Pass, né? Mas no PC. He does not know he waits. This may help you on your journey. Um brother meu falou que jogou as DLCs, gostou pra caramba das DLCs, mano. Só que no Game Pass não tem as DLCs, né? Talvez eu baixe o piratinha pra jogar no PC as DLCs, vamos ver. Sim, eu gostei dele, mano. Eu fiquei espantado. Quanto é bom, velho. Eu gosto de jogo assim de terceira pessoa com bastante exploração, sabe? Ah, good to see you again. É, eu vi um vídeo do cara falou que foi uma das melhores experiências que ele teve em Let's see COP. what I've got. Ferro forjado. Tem bastante ferro forjado, mano. As armaduras dá para equipar com ferro ainda, então eu vou equipar ferro. Oito. Nossa, pede pra caramba, velho. Ferro equipado. Ferro forjado. Agora ela vai ferro forjado. Ferro forjado. Ferro forjado. Vai lá, mano. Vai lá. Killed the ant. It's just bigger dead wood. Fine, let's have a look. I've got work to do.
more bad news.